deputado Samuel Eto'o, em nome da comunidade de Ribeirão Preto. Obrigado, Raí. Obrigado a todos os jogadores que vieram participar dessa noite, desse espetáculo. Ofensivas, nós entramos com 8 lá dentro, certo? Nós vamos entrar dessa forma dentro da área, certo? Se o João Vitor conseguir chegar no fundo, nós vamos estruturar dessa forma aí dentro da área. Presta atenção. No mínimo, vamos entrar com 4, certo? Então, quando o Mike tiver a sensibilidade que deu para entrar com 5, Mike, nós vamos entrar com 5, olha lá. Mas trazer alegria para dentro do campo, certo? Vamos jogar com tranquilidade, a tranquilidade também emocional conta muito. Se sair um entreveiro ali, evita de entrar na briga, vamos tirar os nossos, obrigado pra você e vambora. Primeiro de tudo, é um prazer estar aqui com vocês. Sinceramente, é uma emoção para mim estar aqui, um dia especial para nós, né? Estar se reencontrando. Eu e o Boiadeiro aqui, como começamos aqui, eu tinha 14, 15 anos. Não sei se vocês estão aí. Esse aqui vinha lá de Rio Preto, era um boi bravo, é difícil segurar ele aqui, de vez em quando ele fugia, a gente tinha que trazer ele de volta. E o Lucas veio depois, né? Mais novinho, vai ter que correr mais hoje, né? Vai ter que correr mais hoje. Mas acho que todo mundo aqui chegou na seleção brasileira saindo aqui do Botafogo de Ribeirão Preto. Aquilo que vocês estavam comentando aí do frio na barriga, nervoso, não sei o quê. Eu lembro dos primeiros jogos que eu fiz aqui no Botafogo profissional. Eu falava assim, eu olhava os jogadores mais experientes, eu falava assim, pô, acho que eu nunca vou conseguir fazer aquilo. Até assim, 20 mil pessoas, imprensa, televisão, tudo. E os caras tentam baixo da perna, tentam uma jogada individual, eu falava assim, putz, acho que eu nunca vou conseguir. Eu brinco com as pessoas que, quando a gente aquecia aqui, às vezes eu estava tão nervoso que eu, no aquecimento, eu falava, se eu machucasse aqui, eu não ia ter que enfrentar isso, né? Mas eu ia lá, acabava, ainda bem, não machucando, ia lá, enfrentava as feras, e pouco a pouco eu fui descobrindo que é o seguinte, esse frio na barriga, e esse receio, você tem que transformar em tesão, tem que ter. Isso não acaba nunca, na verdade você aprende a lidar com isso. Então, se você tem um frio na barriga, tá um receio, tá não sei o que, tá no meio do jogo, tem que ousar mesmo, porque isso aí você vai ter pro resto da vida. O que aconteceu vai mudando os desafios. O desafio hoje é ganhar o Tomo Fogo, daqui a pouco vai ser a Taça São Paulo,
e vocês vão estar com esse frio na barriga, então vai ter que dominar para ganhar, para fazer um bom papel. E quando tiver com 28, vai estar disputando o título paulista, o título brasileiro, então isso não muda. Esse frio na barriga é só transformar isso em motivação, tesão, em vontade de vencer e tentar relaxar para fazer o que você sabe de melhor. Valeu? Boa sorte para todo mundo. Vai, nosso Pai do céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós controlamos, hein? Nós controlamos o jogo, beleza? Nossa casa, nossa casa. Segura! Um, dois, três, socorro! Você sabe o que vai fazer. E aí, galera, é um campo grande, é um campo bom. Vamos botar essa bola no chão e vamos jogar. Vamos ser felizes. O jogo é nós, hein, galera? A casa é nossa, o ritmo é nosso, o jogo também precisa ser nosso. Vamos colocar a bola no chão, vamos fazer rodar sem pressa. Vamos ter cuidado que vai sair o gol. E atenção, torcedor, vamos agradecer, aplaudindo. E lá no meio da comunidade Ribeirão Preto. Por favor, é isso. Muito no coração. Especiais de Maurizinho, Wagner Mancini, Glauco, Raí, Marco Antônio Boiadeiro e Epô. Cruzamento, bola direto, gol! Vai, Fogão! Túlio Souza abre o placar para o Botafogo aqui no estádio em Ribeirão Preto com 19 minutos. Agora vai colocar
Antônio Goiadeiro consegue mandar de curva para o Samuel Eto'o, dominou, é agora! Gol! Vai, Botafogo! Vai, Eto'o! De Marco Antônio Goiadeiro para Samuel Eto'o, condição legal, legal!